9, 10, 11. Opa! Tava quase batendo meu recorde. Essa não! Epa, epa, epa! Que tá acontecendo aqui? E aí, Cebola? Eu convidei o pessoal pra jogar videogame. Oh. Quer jogar também? Claro! Dessa vez eu vou derrotar a Mônica. Sei não, ela joga muito. Ah, é? Pois acontece que eu sou plá nesse jogo, saca só. Pouco depois... Pindalolas, perdi 3 vezes seguidas. Como é que pode? Eu falei, a Mônica joga muito. É que o Sonho é uma grande gamer e por isso pratico bastante. Ah, Sonhos, eu tenho um. Jura? Qual é? Eu quero ser um dançarino. Que legal! Mas você sabe dançar? Opa, saca só o estilo. É que meu sonho é ser uma cineasta e você vai ser o astro do meu filme. Vamos repetir. E você, Cebolinha? Sonha em ser o quê? Eu? Na verdade, eu ainda não sei. Tudo bem, o importante é saber que a gente pode ser o que quiser. Qualquer coisa? Qualquer coisa. Até ser... marinheiro? Legal! Eu sou a capitã do navio. Vamos achar o tesouro! Só se o barco não afundar. O que aconteceu? A gente tava brincando e ele caiu, tio. Ô, filhão. Eu só chorei porque doeu, viu? Mas qual é o problema de chorar, filhão? Homens também têm que expressar seus sentimentos. Não precisa ter vergonha de chorar. Que tal uma rodada de suco de laranja pra todo mundo? Oba! E depois tratem de arrumar toda essa bagunça que vocês fizeram, hein? Acho que a gente se empolgou demais na brincadeira, né? Ah, mas foi só dividir as tarefas que a gente arrumou tudo rapidinho. Verdade. E falando em dividir, que tal a gente dividir um bolo? Eita, bolo! Segurança Pública do Distrito Federal. Todos pela promoção de relações saudáveis e respeitosas entre meninos e meninas.